Olá, sejam bem-vindos ao sexto DVD na série sobre metodologia FICUBE. Eu sou o Bo Williams, criador do Trade System FICUBE, e nesse DVD, um dos meus favoritos, nós vamos falar realmente sobre os fundamentos da teoria, principalmente o fractal 5.3 e todos os segredos que esse fractal pode nos dar. E sempre existia uma pergunta: por que o fractal 5.3? Nós observamos 5.3, mas por quê? E o Proctor falava algo assim interessante. Eu acho que isso aqui representa a maneira que o Elliot pensou e como o Proctor pensava, algo que eu acho muito complexo. O Proctor falou assim: "This is the minimum requirement and therefore the most efficient method of achieving both fluctuation and progress in linear motion." Quando li aquilo, cara, eu pensei, nossa, como o negócio é complexo mesmo, né? Traduzindo em português, isso é o requerimento mínimo e, consequentemente, o método mais eficiente para representar flutuação e progresso em movimento linear. Não sei não, gente, mas se nosso pensamento, se a personalidade e comportamento de ser humano é baseado nisso, eu não estou entendendo nada. Eu achei super complexo essa explicação por que fractal 5.3. Na verdade, para mim, existe uma explicação muito, muito mais simples. A gente viu nos DVDs anteriores, Φ é presente no universo inteiro. Também, a gente sabe que natureza não desperdiça tempo, espaço, massa ou energia. Natureza é muito eficiente. Φ é o número 1,618 e seu inverso 0,618. E olha só, 5 dividido por 3 aproxima Φ. E 3 dividido por 5 aproxima o inverso do Φ. Então, por que o fractal 5.3? É a relação matemática mais simples que aproxima Φ. Φ manda no universo, inclusive em ser humano. Então, nós temos que ter evidências de Φ no gráfico financeiro. Então, faz sentido que a representação do Φ mais eficiente é o fractal 5.3. Isso é um fundamento muito importante em toda análise técnica, é um fundamento principal da metodologia FICUBE. Então, gente, mais uma vez, a gente vê que tem acadêmicos criando um monte de ferramentas e explicações complexos. E, na verdade, a gente volta sempre para algo simples. Φ e o fractal 5.3. Bom, você está falando muito sobre fractal 5.3, fractal 5.3. O que, que na verdade, é um fractal 5.3? Vamos então ver primeiro os principais comportamentos de preço. Se o preço estiver subindo assim, pode estar em tendência e quando faz uma mudança de direção, contra tendência. Isso é um exemplo de preço subindo em tendência, caindo em contra tendência. Acontece que esses fundamentos básicos, esses dois comportamentos básicos, fazem parte de tendência numa escala maior. Quando nós colocamos vários ciclos básicos juntos, sai uma tendência de alta maior. E nós podemos também observar isso na queda. Preço caindo pode ser tendência para baixo, nesse caso a contratendência seria para cima. E como na tendência maior de alta, a tendência maior de queda é feito de vários desses ciclos menores. Nós falamos sobre a definição de tendência no primeiro DVD. Topos e fundos ascendentes ou topos e fundos descendentes. Agora nós podemos começar a entender o fractal 5.3. Aqui uma tendência de alta contra a tendência para baixo. Acontece que dentro desse movimento básico, Elliot identificou um movimento feito de ondas menores, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2,
3. Isso é nosso fractal 5-3. Existem algumas dicas, outras dicas práticas do fractal 5-3. Alguns são conhecidas, outros não tão conhecidas. Alguns são intuitivos e outros contra-intuitivos. Primeiro, nós temos melhores condições técnicas para ganhar intendência. Intendência, o preço vai longe em pouco tempo. Só existe, na verdade, dois lugares interessantes com bastante retorno de investimento no fractal 5-3. São os retângulos verdes aqui. E em termos de consolidação, também conseguimos ver vários lugares no fractal 5-3 onde o preço, na verdade, não vai lugar nenhum. Ocupa muito tempo indo lugar nenhum. Então, interessante entender que os melhores trades baseado no fractal 5-3, os melhores trades são raras. Mas não é isso que a gente pensa, né? A gente acha que tem que operar muito para ganhar muito. E na verdade, nós temos que ser mais seletivos nas condições técnicas que escolhemos a operar. E outra coisa interessante que nós vamos discutir em detalhe em próximos DVDs é que nós podemos identificar os lugares mais interessantes para a tendência contando ondas onda 3, no início de onda 3. Ou seja, o início de onda 3 verde que está dentro de uma onda 3 vermelho, por exemplo. Ou uma onda 3 verde caindo que está dentro de uma onda 3 vermelho caindo. Isso é um conceito muito importante. Faz parte também do conceito de comportamento relativo dos fractais FICUB. Então, resumindo, os segredos do fractal 5-3. O primeiro segredo é que os fractais 5-3 são separados por φ ao cubo. Segundo, o comportamento relativo desses fractais 5-3, o que vai definir para a gente condições técnicas de tendência, consolidação e vai identificar a relação risco-ganho também, alvos e riscos. As melhores condições técnicas são raras. Então temos que ter ferramentas para identificar essas condições técnicas e também temos que ter a paciência para esperar essas condições técnicas. E as melhores condições se apresentam no início da onda 3, particularmente onda 3 dentro de onda 3, dentro de onda 3. Isso é muito, muito importante. Então, gente, esse fractal 5-3 é o fractal que domina o mercado. Ele não é o único fractal, porque existem 50 fractais diferentes. Mas por que nós vamos nos preocupar em 50 fractais diferentes quando nós temos as probabilidades em nosso favor olhando somente um fractal?